isso, meu Deus? O teu estrupelo aí na rua? Oh, olha lá, lá vai o Zé. O Zé Bicudo vai de novo, ó, oh, homem. Homem triste, né? Vai lá cobrar, ó, oh, ó. Oh. Ah, mas tá certo ele. Não, é. É que ele tem umas casinhas, o Zé Bicudo, meu vizinho, fez umas casinhas aqui pra trás de casa. E alugou, não tem? Alugou uma pra uma guria, uma rapariga aí que vem, não sei da onde, uma tisca de uma mulher, mora sozinha. Aí não pagou o primeiro mês, pagou o segundo mês, pagou o terceiro mês, nem o quarto mês. Eu digo, meu Deus. Aí ele foi, né? Foi lá cobrar. Também um dia ele pegou, ele disse, aquilo ali, meu Deus, não tem boca pra nada, um homem santo, bom, muito bom, muito bom, não tem? Aí ele pegou um dia, tomou uma cachaçinha, ele disse, eu vou lá cobrar, e foi. Chegou lá, diz quando ele chegou perto da casa dela, já escutou uma gemiceira, igual aqueles que a gente recebe no aparelho, não tem? Aquele gemido que vai e volta, que é coisa medonha. Aí diz ele assim, ah, não vou me arredar os pés, não, vou ficar aqui. Bateu na janela da casa dela. E ela nada. E a gemiceira pegando. E ele ficou, daqui eu não saio hoje. Hoje eu saio daqui com o meu dinheiro. Foi lá de novo, mais forte. Aí diz que ela lá do dentro de casa, ela diz, quem é? Já com a voz assim meio embargada, né? Ele assim, ó. É o João Bicudo. Daí ela assim, que o que você quer? O que eu quero? Ouvi pegar o meu dinheiro dos 6 meses que tu me deve aluguel aí, querida. Aí ela assim, ah, vem amanhã. Agora eu tô pagando 3 meses de venda. Que eu devo lá na venda do Zeca. 3 meses de caderno. Ai, guria, meu Deus do céu. Diz que ele veio-se embora apavorado. Aí ele disse assim, não, vou cobrar mais, vou dar um tempinho, mas agora passou ali, vai ver que vai de novo lá. É. Também, né? É capaz de pegar de novo ela pagando outras contas, né? Porque tu sabes que ela paga tudo com checa. Não é com cheque, não tem? Paga com checa. Com checa. Não é com cheque, com checa. Meu Deus. Eu não quero me meter, deixa ele ir, ó. Que Deus te abençoe, meu filho, que tu receba teu dinheirinho, né? Ah, a gente paga, né? Eu devo, eu sou assim. Eu devo, não nego. Pago quando puder.